São José de Solanópolis, CE 375, quilômetro 28. Continuo no distrito São José, conversando aqui com os moradores, a situação de água aqui no distrito. Qual é o seu nome? Ildeslande. Qual é o nome da rua? É, Antônio Leandro. Como é que tá a situação de água? Rapaz, a situação de água aqui não tá boa não, porque às vezes passa 3, 4, 5 dias sem vir água, viu? E quando vem a qualidade você já sabe, só serve mesmo para algumas coisinhas e mais nada. A água que é do açude do Bolsão, como tá a situação dela, como é que chega até aqui? É que nem eu tô te falando, tem hora que vem, tem dia que vem, tem 2 dias, 3, às vezes não chega até aqui, porque sai para as outras ruas, né? Não tá bom não o negócio. Pra beber? Pra beber é tudo comprado, né? Comprado. Você comprava de onde? Aqui tem vários cantos. Quixelô, tem do Valparaíso. Quixelô, garrafão 20 litros. Tá quanto? 2,50. E o Valparaíso? Sítio Valparaíso? Sítio Valparaíso eu não sei te informar não. Como é que eles vendem não. Os poços que foi cavado? Teve 2 poços abaixo do açude de Bolsão. E aí? A água tá vindo lá? Não, não tem água pra atender a comunidade? Não, normal não, né? Normal não. Tem uma parte de rua que vem, mas essas mais altas aqui tem dia que não sobe não. 2 dias, 3 dias. O poço que tem em Chafariz, no centro de São José, na rua 19 de março, em frente ao posto policial. Captam água dela também pra cá? Sim. Estão retirando muita água. Não é 100%, mas pelo menos tem a água, né? É o importante, né? E o que é que espera da governabilidade, dos governantes? Rapaz, eu espero que eles tenham que procurar algum recurso, né? Porque uma vila desse tamanho ficar sem água é uma calamidade, né? Obrigado. Antônio Leandro, repórter do Povo, continua no distrito de São José, Solanópolis. Qual é o nome do senhor? Marconi. Marconi, como é que está a situação de água aqui em São José? Pai, tá complicado aqui, tá faltando água aí. Só tem água nos poços aí, tá ruim. E é que a água do açude Bolsão? Tá pouco e tá saindo. Quando eles botam água aí, tá saindo só a lama, barro. Os poços que foram perfurados, a qualidade da água, estão captando, pegando, não? Não, ainda não. Dos que foi furado aí, não saiu água ainda não. E a qualidade de água do poço que vem na 19 de março, que é Chafariz? Pegam água dele? Como é que tem? Nós pega a água aí, o povo pega. Água limpa? É, água limpa. Só que vem do bolsão que eles botam aí nas torneiras, né? Que vem. Só barro, barrenta. Sério. O que você espera que o governo faça pelo distrito de São José? Pai, espero que melhore, né? Que tenha água pra nós aí, né? Que perfura os poços aí, que melhore, né? Pra ter água pra nós, que até é ruim, viu? Sem água. Aí, mas o seu nome e a rua aqui? Meu nome é Marconi. A rua? A rua, sei não o nome. Continua aqui no distrito São José Solanópolis, falando sobre a situação de água. Qual é o nome do senhor? Jânio. Jânio, qual a rua aqui que o senhor mora? Miguel Firmiano. Como é que está a situação de água? Não tem. O água do açude Bolsão, tá lá. Já acabou, o resto que tinha tá igual um colorau. Os 2 poços foi cavado abaixo do açude? Rapaz, esses poços acho que não tem quase água não, é bem pouquinho. E aqui tem... como é que tá a captação de água? Como é que vocês fazem aqui? Trago água do sítio. Trago do sítio, né? Os outros compram dos pessoal que vem de Quixelô, aí eles vão comprando e a gente vai trazendo do sítio. A água que tem no Chafariz, na rua 19 de março, em frente ao posto policial, o senhor não pega, não faz? Não, pega não, nunca peguei lá não, mas um bocado de gente pega. Água boa, limpa? Acho que até é boa, o pessoal recebeu. Tem um salinizador, né, pra tirar o sal? É, acho que essas águas tudo tem sal. Tudo é água que tem sal. E o que você espera dos governantes para a situação hídrica de São José? Rapaz, eu acho que os governantes podiam fazer, né, mas ninguém olha para ninguém. Eles só olham só na hora do voto. Você votou, pronto, já ninguém conhece ninguém. Eu já sou um cara que eu vivo por minha conta mesmo e tenho meu comércio. E faço nem dizer a história. Todo mundo vem, compra aqui, vai pagando e a gente vai se virando, né? A ajuda dos governantes, a gente aqui não tem nem o que dizer sobre eles de ajuda pra mim, não. E pra comunidade São José, a questão de água, né? O pessoal tá passando dificuldade de água aqui em São José.
É, estão passando. É só no caminhão mesmo que vem. O pessoal vai pegando tambor de 20 litros, R$2,50, R$3, é nessa faixa aí. E para quem não tem condições de comprar, só isso é complicado, né? É complicado. Aí vai beber água de sal, de poço profundo. Água salgada. Tá, é. O negócio tá feio. Okay. Mas vamos esperar a chuva, né? Pra ver se as coisas melhoram. Só Deus mesmo pra botar a mão por cima, passar a mão por cima de tudo e mandar água, né? Aí dá certo. Ok. Estamos aqui em São José de Solonópolis. Qual é o nome da senhora? Maria Juraci. A senhora mora em qual rua? Seu Jefredo Pinheiro. Como é que tá a situação de água aqui? Não tem de jeito nenhum, só quando a gente compra. Vem do bolsão em 4, 5, até 8 dias. É que chega uma lama, mas tem que aproveitar para dar descarga no banheiro, lavar vazio, porque eu não tenho. Só comprado não dá não. Não tem o que fazer. Só se Jesus mandar chuva muito para nós. Se não for, é do jeito que tá passando, né? Passa 4, 5 dias, 6, 8 sem ter água. Quando vem, é bem sujinho, mas a gente aproveita. Quando senta, fica boa, lava prato, dá descarga e toma banho também. E para beber, como é que é? Para beber é comprado, a gente compra um do Quixelô. Por semana eu compro 2 baldes segunda, quarta, 2 e sexta, 2. E o que a gente espera que os governantes façam pelo distrito, nessa situação de água que está tendo aqui? Rapaz, era para fazer, né? Mas só se fosse o povo todo daqui do Ceará para pedir socorro, porque sendo pouca gente, eles não acordam, não. Cavaram os poços, mas não faz conta, só fizeram cavar. Não há jeito para limpar água, para poder ligar água, para poder vir para as casas, né? Eles não fazem conta de nada e os pobres sofrendo, todo mundo sofrendo. Todo aquele mundo. Poço que tem na 19 de março, ali a senhora pega água lá? Pegar água? Meu menino pega aqui e acolá, eu que peço. Quando não tem nem um pingo d'água, eu peço. Trago né, no chafariz, eu peço para trazer. Porque tem dia que não tem água para fazer nada. Tomar banho, ninguém nem se fala. Aí quando eu vou ler, ele vem, meu filho, que não tem água não. Para fazer nenhum café, não tem. Aí ele traz. Aí eu popo, dá para 3, 4 dias. E a água é boa do chafariz? É boa sim, só para tomar banho e lavar as coisas. Ela tem sal, ela tem sal. Não presta para a gente nem beber, eu nem bebo nem cozinho com ela não. Só com água comprada mesmo. Tá, obrigado. Eu estou lá na Porta do Povo, continua no distrito de São José, Solonópolis. O nome do senhor? Carlos Jair da Silva Costa. Qual o nome aqui da rua? Seu Jefredo Pinheiros. Como é que está a situação de água em São José do Solonópolis? Rapaz, aqui nós já estamos na faixa de uns 5 meses ou mais. Está muito difícil. Água vindo de poço, muito suja. Esperar pela vontade de Deus, possa ser que ele mande chuva e os governantes aí dão uma força para nós aí para ajudar, né? Água que vem para cá, vem do açude Bolsão, como é que ela é captada? Isso, tem uma parte que vem do Bolsão, que eles cavaram um poço lá, aí vem um pouco de lá, e quando é de uma semana, 10 dias que eles mandam para cá, que é muito difícil vir, aí tem um poço que eles cavaram aqui próximo aqui também, que a gente vai buscar de moto lá. Os dois poços que foram perfurados abaixo do açude Bolsão, a água não está vindo ainda para as casas? Não, ainda não. Eles fizeram só um lá para funcionar, para poder buscar lá, mas para as casas não vai ainda não. O chafariz que tem na rua 19 de março, no, em frente ao posto policial de São José, vocês também pegam água do posto? Como é que é a situação de água? Isso, lá? É lá mesmo que a gente pega. Quando não vem, de uma semana, 10 dias que vem para as casas, aí quando acaba a gente pega lá. Então você espera que a população aqui está passando por problema, dificuldade de água, e você espera solução do governo? Isso. Esperar na vontade deles para ver o que vai acontecer, né?